Boa noite, pessoal. Estamos aqui hoje começando mais um programa da Lagoinha Toronto. Estamos muito felizes de estar aqui mais uma vez com vocês. Nós pedimos agora que vocês possam compartilhar agora essa transmissão, que você possa agora aí receber aí o dom de missionário. Chama sua família, chama seus amigos, chama todo mundo, porque o desejo do nosso coração é que cada um de vocês sejam tremendamente abençoados, sejam alcançados pelo poder e pela graça do Senhor Jesus. Amém, queridos? Então não esqueça, compartilhe essa transmissão, manda para todo mundo e não saia daí. Amém? Queremos agradecer ao Senhor por essa oportunidade. Eu quero convidar a você a fazer desse ambiente aí agora. Eu não sei aonde você está, eu não sei aonde você se encontra, mas nós cremos que o poder de Deus pode te alcançar. Nós cremos que o Espírito Santo, ele pode te tocar aí aonde você está. Basta você abrir o seu coração e se entregar nesse momento. Se entregue na presença dele, querido, e deixa ele fazer o que precisa ser feito na sua vida nessa noite, em nome de Jesus. Yeah. Oh. Yeah. Eu me rasgo por inteiro, faço tudo, mas vem novamente. Eu mergulho na mirra ardente, mas peço que tua presença aumente. Queremos mais de ti, Senhor. Eu me rasgo. Eu me rasgo por inteiro, faço tudo, mas vem novamente. Eu mergulho na mirra ardente, mas peço que tua presença aumente. Se eu passar pelo fogo, não temerei. Na tua fumaça de glória, eu entrarei longe do santo dos santos. Não sei mais viver. Santo dos santos, em outro lugar, não sabe viver. Onde estiver, clamar pela glória, a glória de Deus. E quem já pisou no santo dos santos, em outro lugar, não sabe viver. E onde estiver,
santo, tu és santo, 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 tu és santo, Senhor, tu és santo, Jesus. Te adoramos, Pai. Te adoramos, Senhor. Te exaltamos, Senhor. Nos envolva com Teu Espírito. Porque aonde o Espírito de Deus está, a liberdade. Aonde o Espírito de Deus está, a liberdade. Profetizamos vida. Profetizamos vida de Deus. Liberdade aqui, Espírito de Deus, Espírito de Deus, tens liberdade aqui, Espírito Santo, Espírito Santo, tens liberdade aqui, Espírito de Deus, Espírito de Deus, tens liberdade aqui, Espírito Santo, Espírito Santo. Eu sou tua casa, tua morada, eu sou teu lar. Muda as coisas de lugar, eu sou tua casa, tua morada, eu sou teu lar. Muda as coisas de aqui, Espírito de Deus, Espírito de Deus, tens liberdade aqui, Espírito Santo, Espírito Santo, tens liberdade aqui, Espírito de Deus, Espírito de Deus, tens liberdade aqui, Espírito Santo, Espírito Santo, diga eu sou casa. Sou tua casa, tua morada, eu sou teu lar. Muda as coisas de lugar, eu sou tua casa, tua morada, eu sou teu lar. Muda as coisas e o teu perdão é completo. Teu perdão é completo, Ele sara minha alma, Ele sara minha alma, oh, é completo, o Teu perdão é completo, Ele sara minha alma, Ele sara minha alma, eu sou Tua casa, tua morada, eu sou teu lar. Muda as coisas de lugar, eu sou tua casa, tua morada, eu sou teu lar. Muda as coisas de lugar. Yeah. Yeah.
teu perdão é completo. E o teu perdão é completo. Ele sara a tua alma. Ele sara a tua alma. Talvez você se encontre aí no seu lugar, achando que você não é merecedor do amor de Deus. Eu quero dizer para você algo nessa noite. Não importa o que você fez, não importa o que você faça, nada será maior do que o amor de Deus sobre a sua vida. Nada será maior do que a misericórdia de Deus sobre a sua vida. Receba essa palavra no nome de Jesus. Receba essa palavra no nome de Jesus. Ele te ama, Ele se importa com você, Ele tem um plano para você, Ele tem um propósito para a sua vida, Ele tem um propósito para a sua família. Nada, nada superará o amor de Deus. Em nome de Jesus, receba. Deus te abençoe. Aleluia, graça e paz. Boa noite para você que está aí em casa, nos assistindo, depois desse louvor maravilhoso do Senhor. Bom, meu nome é Lucas, às vezes peguei você de surpresa. Duca, apelido, vou me apresentar. Eu caminho com o Fê já faz um bom tempo, e hoje ele me desafiou a estar aqui, trazendo uma palavra, trazendo algo que o Senhor tem compartilhado no meu coração. E eu espero que essa mensagem edifique a sua vida, que de alguma forma você possa ser transformado através dela. Então eu oro para que o Espírito Santo agora, ele haja onde você estiver. Espírito Santo, eu oro para que você sonde o coração dos meus irmãos, começando pelo meu. Espírito Santo, nós te convidamos. Tu és o convidado de honra aqui nessa casa, nesse templo. Tu és o convidado de honra em cada casa que os meus irmãos estão. Tu és o convidado de honra, Pai, na família deles, na casa dos amigos deles, ó Pai, na casa dos colegas deles. Espírito Santo, faça morada. No nome poderoso de Jesus, amém. Amém. Estou muito feliz, muito contente de estar aqui. É um desafio muito grande para mim, principalmente ministrar atrás das câmeras, né? Não tem muito... A gente até tem público aqui, mas não é igual na igreja, né? Que as pessoas às vezes dão aquela ajuda, dão um glória a Deus, mas os meus irmãos que estão aqui vão dar um glória a Deus também para me dar uma ajuda. Então, como eu falei, meu nome é Lucas, é mais conhecido como Duca. Meu Instagram é lucas@duca, se você quiser me seguir, vai lá, tá? Faço parte da Lagoinha, Toronto. E é isso, gente. Apresentações feitas. Sou de São Paulo. Um abraço aos meus amigos de São Paulo. Inclusive, deixa eu fazer uma coisa aqui, senão eu vou esquecer. Inclusive, tem muita gente assistindo lá de São Paulo, minha família. Queria mandar um beijo especial para cada um deles, minha mãe, meu tio. Um beijo para minha tia lá no Piauí. Vai assistir também. Se ela não tá assistindo agora, ela vai assistir. É engraçado, gente, essa semana aí eu recebi uma profecia dessa minha tia aí que eu tô digerindo até agora. O Senhor tá me dando capacidade para poder digerir aquilo, a palavra que ela profetizou sobre a minha vida. Amém? Hoje nós vamos falar sobre sacerdócio. O tema da ministração é Somos Todos Sacerdotes. E antes de eu entrar de fato na palavra... Estou olhando aqui para várias câmeras, vou me focar em uma aqui. Antes de eu entrar de fato na palavra, gente, eu preciso alinhar alguns pontos. Porque para falar de sacerdócio, é um assunto muito amplo. É muita coisa para se falar sobre esse assunto. Então eu preciso alinhar alguns pontos para que eu entre aonde eu quero entrar, né? Na palavra principal de que nós somos todos sacerdotes. Amém? Eu queria começar com um texto lá em Apocalipse. Apocalipse, versículo 5, capítulo 5, versículo 10. É o nosso texto-chave de hoje, que vai falar o seguinte. Tu, aqui ele está falando de Jesus, tu os constituíste reinos e sacerdotes. Em algumas versões, tu os constituíste reis e sacerdotes para o nosso Deus. E assim reinarão sobre toda a terra. Amém?
Então, antes de a gente entrar de fato, eu vou alinhar o primeiro ponto que a gente precisa entender, e eu vou passar rápido por esses pontos. Não dá tempo de eu entrar em cada ponto, explicar como que tudo isso aconteceu. Mas o fato é que o primeiro ponto que a gente precisa ter em mente é que a vontade do Senhor, ou uma das vontades do Senhor, ou um dos planos de Deus, é que céu e terra sejam um só. Amém? Então, lá em Efésios, Paulo vai dizer o seguinte, Efésios 1, no versículo 9 e o versículo 10, ele vai falar assim: E desvendou-nos o mistério da sua vontade, segundo o bom propósito que propusera em Cristo, de fazer convergir em Cristo todas as coisas, na dispensação da plenitude dos tempos, tanto as que estão no céu, como as que estão na terra. Então, o que Paulo está falando aqui? Que em Cristo, Deus, ele fez convergir. E aí, gente, convergir é a palavra-chave aqui. Porque convergir significa unir-se, tornar-se novamente um só. O quê? Céu e terra. Todas as coisas que estão nela. Não só o céu e a terra, mas todas as coisas que estão nela. E aí, lá em Colossenses, no capítulo 1, versículo 2, Paulo vai falar a mesma coisa. Ele vai falar que Deus, ele reconciliou consigo mesmo todas as coisas, terra e céu. Agora, gente, pensa comigo. Se houve reconciliação, é porque lá no começo, eu acredito que eles estavam juntos e algo aconteceu para que Cristo agora reconciliasse, né? E para a gente entender melhor o segundo ponto, a gente precisa voltar lá no Gênesis. Não é novidade, vocês conhecem a história. Então, Deus, ele cria os céus, a terra, os seres viventes. E aí a palavra vai falar que Deus planta um jardim no Éden. E lá no Éden, gente, é o maior exemplo de convergido, céu e terra. Onde tudo acontece no mesmo ambiente. É como se existisse uma colônia do céu na terra. É como se existisse uma cidade do céu na terra, onde todas as coisas que acontecessem na terra, cara, tava acontecendo no céu. Então vai lá, Adão, na sua plenitude, dá nome aos seres viventes. Adão vai lá e Deus dá uma esposa para ele. E tem aquele relacionamento dia e noite com Deus. Dia e noite. E aí vocês sabem a história. Adão peca. E aí é como se Adão desse um grito de independência ou morte, né? Então aquela colônia já não faz parte do céu. Agora ele deu um grito de independência. É como se ele falou, não, agora o céu não reina mais aqui na terra. Agora o pecado reina aqui na terra. E aí vocês conhecem o continuar da história. E aí vamos chegar até Jesus. Aonde Jesus vem. E aí, como Paulo diz, ele reconcilia. Ele faz convergir de novo todas as coisas. Amém? E como que Cristo faz isso? Então, guarda bem o que eu vou te falar. Quando Cristo vem, quando Jesus vem e ele morre por mim e por você, pelos nossos pecados, acontecem três coisas. Lembre-se que até então, céu e terra dividido, pecado dominando, não existe mais colônia do céu na terra, e aí vem Cristo e ele faz três coisas quando ele morre na cruz. A primeira, ele restaura a minha e a sua condição diante de Deus. Evangelho da graça. Segundo, ele restaura a minha posição diante de Deus. Evangelho do reino. E por último, ele restaura a minha vocação diante de Deus. Peraí, então vamos lá, vamos recapitular. Ministério da graça, Cristo vem por um amor imerecido,
por um amor que, cara, a gente não merecia, porque nós pecamos, a gente só faz coisa ruim, fala a verdade, a nossa natureza é pecaminosa, mas mesmo assim a palavra de Deus vai falar que em João 3,16, Deus amou tanto o mundo, ou Deus amou tanto o cosmo, criação, céu, terra, a criatura, Deus amou tanto, que ele encontrou amor dentro de si, para fazer reconciliar de novo. Ele falou, cara, eu preciso fazer alguma coisa para poder ter relacionamento de novo com a criação. E aí ele vai e manda Jesus, Jesus morre, graça. E aí ele nos tira de uma posição de pecadores para filhos de Deus. Cara, ele está restituindo a minha condição diante de Deus. E aí ele restaura também a minha posição. Porque, além, não confunda posição com condição. Porque agora a minha posição, além de ser filho de Deus, a minha posição no reino de Deus é ser o quê? Sacerdote. E eu vou entrar mais a fundo nisso. E é tão profundo isso, gente, que quando Jesus vem restaurar todas essas coisas dentro de nós, o sacerdócio, o reino de Deus, ele é tão chave na nossa vida, que quando Cristo vai falar sobre a parábola do semeador, a única semente que o inimigo vem roubar de nós é a semente do reino. É esse entendimento do reino de Deus. Sabe por quê? Porque muitas vezes, ou na maior parte das vezes, as pessoas acham que a salvação é o fim das coisas. E na verdade é totalmente ao contrário, né? A salvação é o começo das coisas. A pessoa acha que ela levantou a mão, aceitou a Cristo, acabou. Já era, gente. Eu fiz tudo que eu tinha que fazer. Ou aquela pessoa que pregou o ministério, o evangelho para aquela pessoa, fala, não, acabou. É isso aí, bora pro próximo. Só que não é isso, gente. Aliás, por que Jesus fala que o inimigo vem esmagar essa semente? Porque é tão chave isso, que a maior estratégia do inimigo hoje, gente, é fazer com que a gente tenha um menos entendimento do reino possível. Porque ele sabe que hoje nós somos sacerdotes de Deus, e onde quer que a gente esteja, a gente pode convergir céu e terra. Cara, se eu vou trabalhar hoje naquele ambiente, onde meus pés repousarem naquele ambiente, a palavra me diz, e eu sei que eu posso convergir céu e terra. E quando eu faço convergir céu e terra naquele ambiente, mano, algo sobrenatural acontece ali, cara. Eu vou dar alguns exemplos depois para vocês. Então, isso é chave para a gente poder entender. Amém? E por último, Jesus vem restaurar a nossa vocação. Aleluia. Então, eu vou entrar um pouco a fundo sobre o Evangelho do Reino. E para eu poder falar um pouquinho sobre sacerdócio ou sacerdote, a gente precisa entender um pouquinho o que significa ser um sacerdote. Qual que era a função de um sacerdote? O que ele fazia? E aí a gente precisa voltar lá no Velho Testamento, onde tudo surgiu. Quando houve pela primeira vez sacerdote. Amém? Então, cara, nada mais é um sacerdote. Se você estiver anotando aí, pode escrever aí. Sacerdote é igual mediador. Ele é um intercessor. Ele é uma intersecção entre algo. Mas eu prefiro falar que ele é um mediador. Então, lá em Êxodo, capítulo 20, a partir do versículo 18, vai contar a história do povo que já saiu do Egito. E eles estão lá no deserto. E aí, gente, é só coisa doida acontecendo lá, né? Primeiro é uma nuvem que segue eles, dia e noite. Aí depois é maná do céu, que cai todo dia. E eu não posso guardar no bolso para amanhã, porque ele vai apodrecer. Deve vir com expired date today. Enfim. E aí, não posso. Cara, e aí acontece algo sobrenatural. A partir do versículo 20, Deus fala assim: Moisés, eu quero ter relacionamento com o meu povo. Chega de só ser você.
Eu gosto de pessoas, Moisés. Eu quero me relacionar. Eu amo esse povo, cara. Eu libertei eles do Egito. Agora eu quero me relacionar com eles. E aí a palavra vai falar que Deus, ele desce na sua glória. E a palavra vai falar que o céu se encheu de nuvens e raios e trovões começou pá, pá, pá naquele ambiente. E aí o povo começou, cara, a morrer de medo. Inclusive, tem um amigo meu que me indicou um livro chamado Caçadores de Deus. Eu não li esse livro, fica a dica, mas esse meu amigo, ele é bem influente, ele fala que nesse livro o autor conta a história de uma nuvem chamada Shekinah que invadiu uma igreja. Imagina, a gente está aqui, uma nuvem, cara, entra dentro da igreja, é uma história real, o autor vai falar, e aí começou a presença de Deus com raios e trovões. E aí o autor fala um pouquinho sobre esse acontecimento lá. Mas enfim. E aí eu fico imaginando, cara, o quão glorioso, mas ao mesmo tempo o quão, sei lá, aterrorizante aquilo deveria ser. Porque o povo se encheu de medo. O povo olhou aquilo e falou: meu Deus do céu, Moisés, a gente não quer isso. A gente tem medo de Deus. A gente tem... Cara, a gente não consegue, eu acho que eu vou morrer. Então, Moisés, faz o seguinte. Você fala com Deus, você vê tudo o que Ele quer falar, e aí você transmite para nós. Tranquilo, easy. Não precisa Ele vir com raio, trovão. Não, Moisés, vai lá. Fica lá você. Então, cara, Deus, Ele... E aí o sacerdócio, ele surge nisso. Porque Deus, Ele ansiava tanto um relacionamento com o povo, mas o povo tinha medo. E aí Moisés se tornou um mediador entre Deus e o homem. Então, imagina o seguinte. Tem uns amigos meus aqui lá do Rio de Janeiro. Imagine a ponte Rio-Niterói. Ela divide Niterói com o Rio de Janeiro, certo? Meus amigos estão aqui. Então, você imagina o seguinte. Moisés, o povo de Deus, Niterói. Deus, Rio de Janeiro. Tá lá, né, o Cristo? Rio de Janeiro. Moisés, cara, ele era a ponte Rio-Niterói. Ele fazia essa interligação, essa mediação entre as duas cidades. Então, se Deus tinha algo para falar, tinha que vir pela ponte. Porque a ponte era Moisés. Se o povo queria falar com Deus, tinha que passar pela ponte. Era Moisés. Então, essa é a simbologia do sacerdócio. E aí Deus, ele separa uma tribo inteirinha, que é a tribo de Levi. E aí, quando acontece tudo aquilo lá que você conhece a história também, que Deus começa a construir a sua arca, para que seja ali a presença dele, para que haja sacrifício dentro lá, tudo mais. Quando aquilo acontece, ele separa uma tribo, que é a tribo de Levi. Então, os filhos de Levi se tornam sacerdotes. Então, da geração de Moisés até Jesus, todos os sacerdotes eram da tribo de Levi. Tinha que ser de Levi. Se nascesse em outra tribo, Benjamim, de Judá, não servia para ser sacerdote. Porque foi consagrado. A tribo de Levi, sacerdote. E o primeiro sacerdote, apesar de Moisés ser todo esse mediador, foi o irmão dele, Arã. Foi consagrado ali como o primeiro sacerdote e tudo mais. Amém? E aí, gente, ainda sobre essa questão do Velho Testamento, para a gente poder avançar, é interessante a gente notar que quando a Arca da Aliança é construída, a tenda, né, somente o sacerdote tinha acesso àquela arca. Somente eles poderiam entrar ali para oferecer sacrifício, para poder ter relacionamento com Deus, para poder... Sabe, sentir a presença dele. Somente o sacerdote era autorizado a fazer isso. E aí, uma informação interessante. Como é que funciona ali a arca da aliança? Existiam três caminhos, né? Paulinho cantou a primeira música aqui, foi de Deus, que ele falou, quem já pisou nos santos dos santos. E essa música, ela vai falar sobre o terceiro lugar lá na Arca da Aliança. Porque o primeiro caminho era o átrio. Então, quando o sacerdote entrava na arca, ele tinha que entrar...
ele tinha que entrar na... Não na arca, gente. Na tenda do Senhor. Ele tinha que entrar primeiro no átrio. Então, aquele caminho, a primeira porta, aquele caminho entre o átrio se chamava caminho. Caminho. E ali, lá no átrio, ele oferecia o sacrifício. Ali era o local onde tinha uma mesa, ele trazia o bezerrinho, seja lá o que for, matava e fazia o sacrifício ao Senhor. E aí existia uma segunda porta, que dava acesso ao santo lugar. E esse caminho para o santo lugar chama verdade. E lá no santo lugar, o que, que tinha? O candelabro, ou o pão da vida. E aí no terceiro lugar, onde a coisa pegava fogo mesmo, ele tinha que passar pela terceira porta, e aquela terceira porta, aquele caminho se chamava vida. Então ele entrava naquele lugar, e o que, que tinha lá? Lá era o Santo dos Santos, aonde a presença de Deus reinava ali, aonde existia o véu. Então, o sacerdote tinha que passar pelo caminho, átrio, pela verdade, que é o santo lugar, e pelo Santo dos Santos, que é a vida. E sabe o que é interessante? O sacerdote, antes de entrar, ele amarrava uma corda nele e um sininho. Por quê? Porque se esse sacerdote estivesse em pecado, para poder entrar no tabernáculo, ele tinha que... Cara, ele tinha que estar puro. Por que ele amarrava o sininho? Porque se ele entrava, ele estava lá andando e o sininho estava apitando, quer dizer que ele está vivo ainda. Só que aí, tinha situações que o sacerdote morria porque ele estava em pecado. E aí o povo lá de trás ficava só... Ih, você está ouvindo alguma coisa aí? Não, não estou. Já era, mais um. Aí puxava a cordinha resgatando ele. Então, olha que... Cara, olha que coisa doida, né? Imagina você chegar lá no última casa, no Santo dos Santos, onde a presença de Deus reinava lá. Nossa, não quero nem imaginar. Então, esse é o cenário, gente, dos sacerdotes. Do começo até Cristo. Mas aí quando Cristo vem, quando Cristo chega aqui na terra, a palavra vai falar que Deus, ele se fez homem, servo. Lá em Hebreus, a partir do versículo, no capítulo 5, a partir do versículo 5, vai dizer o seguinte. Aí a coisa começa a ficar boa. Paradigmas começa a ser quebrado. Faz assim, Hebreus capítulo 5, versículo 5. Da mesma forma, Cristo não tomou para si a glória de se tornar sumo sacerdote, mas Deus lhe disse: tu és meu filho, e hoje eu te gerei. E diz noutro lugar: tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Durante os seus dias de vida na terra, Jesus ofereceu oração, súplica, em alta voz e com lágrimas. Aquele que pode salvar da morte, sendo ouvido por sua causa, de sua reverente submissão. Embora sendo filho, ele aprendeu a obedecer por meio daquilo que sofreu. E uma vez aperfeiçoado, tornou-se fonte da salvação eterna para todos aqueles que lhe obedecem. Gente, então o quadro aqui muda, total. Então, a gente... existe lá os sacerdotes, só eles têm acesso. E aí agora vem Cristo, como a gente leu aqui, como o sumo sacerdote. Só que agora Cristo, ele não vem segundo a ordem de Levi. Porque os filhos, os sacerdotes eram os filhos de Levi, mas agora ele vem com uma outra ordem, né? Ele vem com uma ordem diretamente de Deus, da ordem de Melquisedeque, de que ele é o sumo sacerdote. Por isso que quando ele morre, e quando a palavra fala que todo aquele que crê em mim, entregar a sua vida, eu farei morada nele. Sabe o que isso quer dizer, gente? É que Cristo, literalmente, o Espírito Santo vem fazer morada dentro de mim. E aí, Jesus disse que ele é o caminho, ele é a verdade e ele é a vida.
Então eu lembro lá do tabernáculo, onde existia o caminho para cada porta. O caminho, a verdade e a vida. Mas agora o tabernáculo já não é mais físico. Agora o tabernáculo, ele é humano. Ele é Jesus, cara. Então quando ele fala que eu sou o caminho, a verdade e a vida, ele quer falar que, cara, eu sou o caminho pro átrio. Ele fala, eu sou o caminho pro santo lugar. E eu sou o caminho também pro santo dos santos. Então, aquela ponte que era os sacerdotes agora entre um povo, não é mais os sacerdotes Levi, filhos de Levi. Agora existe um sumo sacerdote que está acima de todos, que é rei dos reis, que é senhor dos senhores. Esse homem agora é Jesus, que ele faz essa interligação entre Deus e o homem. Por isso que ele fala que não tem como a gente ir ao Pai se não for por Ele. Cara, não tem como eu acessar Deus hoje se não for por Jesus. Por isso que quando eu vou lá na frente, eu levanto as minhas mãos, aceito Cristo, existem processos que vão acontecendo. E um dos processos é a metanoia, né? A mudança de mente. Por quê? Porque Ele vem reinar em mim e agora não é mais a minha vontade, é a vontade dEle. Não é mais os meus desejos, não é mais, sabe, os meus sonhos. Agora é os sonhos de Deus para minha vida. E aí, a palavra vai dizer que quando Cristo morre, agora eu sou o sacerdote. Quando eu me torno filho de Deus através da graça, lembra da graça? Eu me torno filho de Deus, Ele restaura agora a minha posição, que é ser sacerdote. E aí, cara, aonde quer que eu esteja, eu posso acessar o Santo dos Santos. Aonde quer que eu esteja, eu posso fazer convergir céu e terra. Aonde quer que eu esteja, lá na minha casa, quando meu casamento estiver pegando fogo, cara, eu posso fazer com que o céu invada ali naquele lugar e traga um reconciliamento que nem eu mais acreditava. Quando eu vejo um enfermo, eu oro por ele e eu declaro, venha o teu reino, Pai, na terra. Seja feita a tua vontade. Então aquele ambiente passa a ser o reino de Deus operando. Cara, isso é tão chave. Que quando a gente passa a entender isso, a gente começa a viver uma vida sobrenatural. Eu exercer o meu papel de sacerdote dia e noite faz com que a minha vida mude. Um tempo atrás eu fui viajar, né, e para um sítio de uns primos meus. E lá, cara, um dos primos, a gente jogando bola, ele torceu o pé, com tudo. Torceu o pé e na hora a torção inchou, assim, né? Vermelhão. E aí, todo mundo desesperado. Não, você tá bem? Você tá bem? Não. E ele mal conseguia andar. Ele andava assim, meu primo. O nome dele é Cauê. E aí, né? Depois ele foi tomar banho e tal. E aí ele sentou aquele calão no pé dele. E aí a gente, né, vendo aquela situação, eu falei, gente, vamos orar aqui pelo Cauê? Vamos orar. E ao mesmo tempo quer dizer, vamos exercer o nosso papel de sacerdote aqui agora? Vamos fazer com que o reino de Deus invada aqui esse ambiente? E aí a gente começou a orar. E aí coloquei minhas mãos sobre o pé dele e comecei a declarar as escrituras, né? Falei, Senhor, tua palavra diz em Tiago 5 que colocar a mão sobre o enfermo, diz que a oração da fé levantará o enfermo. Tua palavra diz que Ele levou sobre si todas as nossas enfermidades, as nossas dores. E aí nós começamos a dar ordem para que aquele inchaço diminua. E cara, foi impressionante. A gente parou de orar, deu 2 minutos. O pé dele, que antes estava vermelhão, inchado, fez assim, gente. E aí todo mundo falou, glória a Deus, glória a Deus. Mas cara, isso muitas vezes não...
não pode ser às vezes na nossa vida. Ah, um acontecimento que aconteceu comigo. Não, cara, isso precisa ser algo frequente. Porque ele já restaurou a nossa posição. Cara, era necessário, na época do sacerdote, era necessário ter sacrifício para a cura, para o perdão dos nossos pecados. Era necessário ter o sacrifício. Mas aí ele se fez sacrifício. Existe uma história que rolou, uma história verídica, que aconteceu lá na Alemanha, logo depois da Primeira Guerra Mundial. E a história fala que um pai voltou da guerra e ele perdeu a sua esposa na guerra. E ele tinha uma filha, né? A filha devia ter seus 3, 4 anos. E ele veio ferido da guerra. Ele veio debilitado da guerra. Ele não tinha mais condições de trabalhar. E ele sabia que ele iria morrer em alguns anos. E aí ele olhou para a filha dele e falou: a única esperança da minha filha, porque ele não tinha mais nenhuma família, a única esperança da minha filha é que ela vá para um orfanato. Só que naquela época existia uma lei nos orfanatos, que os orfanatos, ele só aceitaria criança órfã de pai e mãe. Se fosse só de pai, não aceita. Ou de mãe, se tem algum dos dois, não aceita. A lei era órfão de pai e mãe. Mas mesmo assim, ele pegou a filha nos braços, levou até aquele orfanato. E quando a moça daquele que administrava o orfanato viu para ele, a primeira pergunta que ela virou, que ele fez para ele, quem que é essa moça? O senhor é pai da moça? Da criança, da menina? Aí ele: eu sou o pai dela. Mas ó, deixa eu te explicar, tá vendo a minha situação? Eu não consigo trabalhar, eu tô morrendo, não tem mãe, não tem pai. A única esperança dessa minha filha é esse orfanato, moça. Ele: senhor, você conhece a lei, eu não posso aceitar ela, eu não posso aceitar, é lei. Você sabe que se eu aceitar ela, eu vou estar tirando a vaga de uma outra pessoa que é legalmente legítima, pela lei está aqui, eu não posso fazer isso. E eles, depois de um longo tempo discutindo, ele tentando convencer ela, ele se rendeu. Ele falou: tudo bem, moça, eu entendo, existe uma lei, tudo bem. E aí, naquele momento, ele pega a mão da filha dele, pega a mão daquela moça e conecta a mão delas. E aí vira para a filha dela e fala: filho, a moça vai cuidar de você. Aí a menina desesperada: pai, o que está acontecendo? Ele olha para a moça: moça, cuida da minha filha. Eu vou tomar as medidas necessárias para que isso seja legal. Ele sai daquele lugar e ele se mata. É um pouco trágico a história. Mas se a gente for parar para pensar, é isso que Jesus fez por nós. Existia que ter um sacrifício. Existia que precisava ter uma morte. O Cordeiro, Filho de Deus, aquele que veio sem pecado. Para que agora o buraco que existisse entre Deus e o homem, Jesus, ele preencheu esse buraco. E cara, quando eu quiser ir para Deus, eu tenho livre acesso. Cara, isso é ser sacerdote. Isso é ser sacerdote. É eu exercer. Sabe? A palavra fala que a gente precisa ter mente de rei e coração de sacerdote. Porque o rei, ele apresenta a sua família, ou sua nação, ou seja lá o que for, a Deus. Ele faz, ele tem esse papel. E o sacerdote, ele apresenta Deus a sua família. Então a gente precisa ter uma mente de rei e um coração de sacerdote. E hoje nós somos reis e sacerdotes. Sabe por quê? Mas como assim, Duca? Eu sou rei? Você é rei, cara. A palavra, eu não sei o que eu estou falando, a palavra fala isso. Sabe por quê? Porque a palavra fala que ele nos adotou como filho. E se Jesus veio trazer um reino, um reinado sobre a terra, ele morreu, e reino só pode ser passado de filho para pai. De pai para filho. Então, se eu sou filho de Deus, esse reino é transferido para mim, então eu sou rei. Então, se alguém colocou na sua cabeça que você é príncipe, princesa, tudo bem, você é também. Mas além disso, você é rei, cara. E rei, e você também é sacerdote. E Cristo é rei dos reis.
E Cristo é o sumo sacerdote. Aleluia. Então, para eu finalizar, eu queria convidar os meus amigos a ministrarem de novo aquele primeiro louvor que foi ministrado. Quando a gente passa a ser sacerdote de Deus, a gente nada mais é do que um lugar de habitação dele. Não preciso mais ir em nenhum lugar, ir a nenhuma outra pessoa. Ele está dentro de mim. Eu tenho acesso a ele dentro de mim. Eu não preciso ir para uma igreja, não, cara. Tenho acesso. Está dentro de mim. Eu posso expandir onde quer que eu esteja. Eu posso convergir. Aleluia. Enquanto os meus irmãos louvam ao Senhor, você que está em casa, eu aprendi que a gente precisa ser ousado. Amém? Eu queria orar. Antes dos meus irmãos cantarem, eu vou orar, e aí assim, depois que a oração terminar, você já arrebenta aí na oração. Só que, antes de eu orar, gente, eu queria desafiar você, e aí eu também desafio você a participar aí com a gente através dos comentários na live. Mas eu queria orar por você que talvez está aí me assistindo com uma dor insuportável na cabeça. Se você não está com dor de cabeça também, essa oração ou qualquer outra dor no corpo, essa oração é para você também. Amém? E o que a gente vai fazer agora é a gente exercer o nosso papel de sacerdotes. A gente vai orar para que a gente possa acessar o Santo dos Santos, porque é naquela presença, onde há a habitação de Deus, o reino dele está ali. E cara, aonde há o reino de Deus, lá não há enfermidade. Aonde há o reino de Deus, o câncer não pode habitar. São duas coisas que não tem a compatibilidade, elas não se encaixam, não pode habitar dois seres ali. Então, eu vou orar, e enquanto os meus irmãos também louvam, eu creio que o Senhor, o reino de Deus vai invadir onde você esteja, amém? Louvado Deus, Paizinho querido, obrigado por essa palavra, Pai. Obrigado porque um dia o Senhor se fez homem, morreu por nós, e através da sua morte, o Pai, o Senhor faz habitação dentro de mim. E agora eu não preciso de nada, Pai, para ter acesso ao Senhor. Agora eu não preciso de nada para fazer com que céu e terra sejam um, Pai. Eu não preciso de nada para fazer com que o reino dos céus vá onde quer que meus pés estejam, Pai. Então, Pai, eu oro nesse momento por meus irmãos que estão na casa deles, assistindo, seja lá onde for. Que o teu reino, Pai, venha agora. Que o teu reino encha o ambiente onde quer que eles estejam. E que eles possam sentir a presença do teu Santo Espírito. Nós declaramos, todo espírito de enfermidade, sai agora. Porque o reino de Deus está invadindo esse lugar. E você não suporta ficar no reino de Deus. Você tem medo, você não aguenta onde o reino invade, você não consegue ficar, espírito de doença. Então sai, porque o reino está invadindo agora. No nome poderoso de Jesus. Aleluia. Flor, teu rei, o Deus. Fruto é o rio, Deus. Profetizamos cura. Profetizamos cura em nome de Jesus. E quem já pisou no Santo dos Santos
não sabe viver, e onde estiver, clamar pela glória, a glória de Deus. E quem já Senhor, vai recebendo a cura, Pai. Espírito Santo, Tu tens liberdade, Pai. Nós declaramos que todo o osso que porventura está seco, eu oro agora não por uma cura física, mas por uma cura emocional. Eu oro agora também não por uma cura física, mas além de emocional, uma cura espiritual. Ossos que estão secos, voltem a viver. Espírito que estão dormindo, acorde. Um amor sobrenatural pela palavra, um amor sobrenatural pelos santos, um amor sobrenatural pelo mundo, seja despertado agora. Oh, Jesus. Aleluia. Receba a cura dos céus. Aleluia, Senhor. Toda dor na cabeça, toda dor no joelho, toda dor na barriga, nas costas. Não há mais dor, porque o reino já invadiu onde quer que você esteja. Deus, glória a Deus, aleluia, amém, amém. Eu creio que o nosso testemunho é uma das maiores manifestações para que o reino de Deus se manifeste também. Na verdade, o nosso testemunho muitas vezes serve para a gente preparar o ambiente para que o sobrenatural aconteça. Então, se você... Cara, comenta aí. Se você foi curado de algo, comenta aí. Mas não é pela nossa glória, porque é live da Lagoinha. Não, cara. É para glorificar o reino de Deus. É para glorificar e para mostrar de que nós somos sacerdotes e que não importa onde estiver, aonde, quem você receber a oração, cara, você pode ser curado, porque o reino de Deus invadiu aquele lugar. Amém? Amém, glória a Deus. Amém, gente. Foi um prazer estar aqui. Foi um prazer imenso. Obrigado por vocês terem tomado esse tempo da vida de vocês para ouvir o que o Espírito Santo tem a dizer. E quarta-feira que vem estamos aqui de novo. Teremos Lagoinha Talk com um assunto muito legal. Não vou revelar ainda, deixa para mais tarde. Vai ser um assunto top. Quarta que vem, mesmo horário. Amanhã nós temos também o nosso GC online. Você está muito convidado, mais que convidado a participar da gente, com a gente. Está sendo muito bênção, gente. A galera ali tem entrado numa unidade tremenda. Eu creio que o Senhor deu uma palavra para o nosso pastor Fê nesses últimos tempos, que é a unidade. E a gente vê
esse povo, essa igreja nascendo como um espírito de unidade, unido. E isso é muito chave. Então eu convido você a participar com a gente amanhã. Se você quer saber mais, segue a gente lá no Telegram, no Instagram, Lagoinha. É, Lagoinha Toronto, é isso? Lagoinha Toronto, lá no Instagram e também no nosso Telegram. Beleza? Prazer imenso. Deus abençoe você, Deus abençoe a sua casa, a sua família. No nome de Jesus, fique com Deus. No Santo dos Santos, em outro lugar, não sabe viver. E onde estiver, clamar pela glória, a glória de Deus. Yeah. Vem, Jesus. E quem já pisou no Santo dos Santos em outro lugar, não sabe viver, e onde estiver, clamar por tua glória, a glória de Deus. Cremos no teu poder, Jesus. Cremos no teu poder, Jesus. Recebemos essa palavra em nosso coração nessa noite, Pai. Nos dê autoridade para exercermos um papel de sacerdócio nessa terra, Senhor. Enche-nos o teu Espírito, nos impulsiona, Senhor. Queremos a tua glória, Jesus. Tu és santo, santo, poderoso, majestoso. Toda honra e toda glória seja dada a ti, Jesus. Ooh.